Essa é a fanart da Luna. Vocês podem se inscrever no canal dela. Afinal, ela é uma das melhores jogadoras femininas de Colina do Bomber Friends. Uma lenda como essa deve ter grande reconhecimento. Então, meu agradecimento e minha continência para você. Saiba que esse é apenas um começo para o sucesso. Comentem no vídeo para quem deve vir a próxima fanart. Papai ama você, seus lindos.